pela divulgação e compromisso do seu presidente, senhor Wilson Norberto Alves, para com a realização deste evento. Agradecemos também a presença dos diretores da ACBIC e CDL, da representante do NAC, Daniela Roque, e demais convidados e também autoridades presentes. Agradecemos também a presença dos atuais vereadores e as demais autoridades que prestigiam esse evento. Nosso muito obrigado. A CIBIG CDL promove este encontro que tem como objetivo apresentar aos pré-candidatos ao cargo de vereador do município de Biguaçu para o mandato 2017-2020. Aspectos relevantes da gestão pública para o desenvolvimento do município de Biguaçu. Foram convidados, através dos seus presidentes, os seguintes partidos: PP, PSDB, Democratas, PMDB, PSDB, PSB, PPS, Solidariedade, PTB, PDT, PRB, Rede, PR, PTN, PSOL, PRP e PT. Antes de darmos início à palestra, a CIBIG e CDL prepararam um vídeo institucional para que os presentes conhecessem um pouco mais sobre a atuação e representação das entidades no nosso município. E para dar as boas-vindas a todos os presentes,
convidamos a presidente da Associação Comercial e Cultural de Rio Açu, senhora Sandra Molinari. Bom, boa noite. É muito bom poder estar aqui representando a classe empresarial. Nesse momento também represento o presidente Renato Henrique, pediu que pedisse desculpas aos senhores. Sim, em virtude de um compromisso da empresa dele, não está presente, mas eu faço representando. É, nós, a classe empresarial e logística de Iguaçu, então, estamos muito preocupados no crescimento de Rio Açu, que certamente crescerá. Mas esperamos que seja de forma corrida. Estamos preocupados com o seu desenvolvimento. Desenvolver é muito mais significativo do que crescer. E se crescermos desordenadamente, aí nos parece ser um caos. A classe empresarial, devido à crise política e ética que todos os senhores perceberam no ano passado, que está ainda se estendendo esse ano, sofreu muito. Tivemos que fazer punições, tivemos que fechar, apertar os cintos, fazer alguns empréstimos financeiros a custo alto. Muitas empresas ficaram em situações terríveis, algumas até fecharam suas atividades. Isso nos preocupa porque quem tem o poder de decisão, quem tem o poder de ver as coisas como um município deve ser regido, são os poderes legislativo e executivo de um município. E nós, por outro lado, é que geramos renda, bem-estar, geramos emprego e geramos a questão aí que todo mundo fala, do meio de vida, enfim, todos nós sabemos que uma pessoa que parte da família está desempregada, ele complica muito a sua vida pessoal, social, entre privacidade e liberdade local. Então, nesse sentido, só para explicar mais um pouquinho, a CACISC, que é a federação que nos norteia, é como se fosse a CIBIC e o município, a CACISC e o governo do estado, e a CACB seria a federação. Então, nós, até o município, cada município, em geral, tem uma associação empresarial que é norteada por uma federação. A federação prega a aproximação, uma das diretrizes, a aproximação de cada ACI e cada associação empresarial com os poderes públicos, dos poderes públicos, que é o executivo e o legislativo. Nós fizemos isso na última gestão, nos aproximamos bastante, levamos os nossos vereadores, os prefeitos, enfim, secretários, para visitar a nossa entidade, conhecer o que, que a gente faz, porque ninguém sabe, todo mundo sabe o que a CIBIC faz. Então, não sabem exatamente a representação que tem da classe empresarial. E como eu costumo dizer, às vezes uma classe não é muito bonita, mas é a classe empresarial, somos nós que sustentamos esse país. E desse modo, nós estabelecemos três diretrizes para essa gestão de 16 e 17, que são pautadas em melhorias. Melhorias da infraestrutura, melhorias da classe empresarial e melhoria econômica sustentável. Lembrando que os pilares da sustentabilidade intervêm pelo social, pelo econômico e pelo ambiental. Então, se ter muita atenção com as questões de desenvolvimento e sustentabilidade. Bem, aos senhores, que na maioria de são pré-candidatos à vereança, que fiquem atentos, esse é o nosso recado, ao que nós precisamos para fazer uma Iguaçu bem desenvolvida, uma Iguaçu com muitos empregos, com geração de empregos, de famílias felizes e de pessoas, que somos um município de pessoas do bem, de pessoas boas e trabalhadoras. E nesse sentido, então, eu agradeço os senhores estarem aqui nos ouvindo, porque políticos têm bastante. Nós precisamos determinar com politicagem, com gestões
de partidos que ficam se degladiando e precisamos ver o marco, o que é bom para o nosso município, independente das cores. E outra situação também que eu gostaria de colocar é que nós, que os senhores que são pré-candidatos, alguns aqui já são vereadores, que pensem no compromisso sério que é representar o povo. A necessidade do povo é que deve ser observada. E estamos aqui também fazendo a nossa contribuição dessa maneira como classe empresarial, e como eu disse, vida de empresário não é fácil, não. Mas somos nós, que somos nossos tributos, que sustentamos esse país. Então, depois eu vou agradecer, que se a gente tivesse mais alguns comentários. Muito obrigada pela presença. Não precisamos de políticos, nem de politicagem. Nós precisamos de gestores públicos. Obrigada. Obrigada, nossa presidente. Informamos que no próximo dia 14 de setembro, a CIPI e a CDL promoverão um novo encontro com a classe política do município. Em evento que acontecerá no clube 17 de maio, a partir das 19 horas. Todos os associados das entidades poderão conhecer as propostas dos candidatos a prefeito. Na oportunidade, também será apresentado o projeto Voz Única, baseado no modelo da FACISC, que indica as demandas prioritárias da sociedade, levantadas pela classe empresarial. Informamos também que os certificados desta palestra serão encaminhados digitalmente aos participantes, mediante indicação do endereço eletrônico na ficha de participação. O palestrante desta noite é bacharel em administração pela UFSC, Universidade Federal de Santa Catarina, com especializações em controle da gestão pública e gestão pública, consultor de diversas entidades, tanto públicas como privadas, em todo o Brasil. No serviço público, trabalhou na Embrapa, Suínos e Aves, em 2002. Em seguida, foi diretor administrativo nos períodos de 2006 a 2011 do Ministério da Agricultura em Santa Catarina e na sede em Brasília. Coordena a captação de recursos dos hospitais filantrópicos de Santa Catarina, denominada de Escritório de Projetos desde 2012. Conduziu a ampliação da região metropolitana de Florianópolis ano 2014. Professor e instrutor da Escola Nacional de Administração Brasil e da Federação das Santas Casas do Rio Grande do Sul. Administrador judicial, palestrante no campo de públicas, compliance, licitações, compras e governamentais e convênios. Com este enriquecido currículo, vamos receber com uma salva de palmas o administrador Adriano Carlos Ribeiro. Boa noite, pessoal. Boa noite. Bom, até um papo bem informal, apesar de estar engravado, mas aqui é um bate-papo, porque acredito que muitos, a crítica que se faz na vereança é que quando eles buscam capacitação é sempre fora do Estado e atrás de reais. Né? Isso é triste, porque a gente já tem notícias de muitos, uma oportunidade dessa que a presidente da CIPI, Sandra, e a sua diretoria oportuniza os vereadores de Bico Assunto, é uma quebra de paradigma, Sandra. A associação comercial trazer para o nosso espaço aqui os vereadores, candidatos e a sociedade para debater o que é a bola que move o município, qualquer município. Onde tem uma crise acelerada é o desenvolvimento econômico para sair. E por isso a conscientização dos vereadores para esse tema tão importante. Porque sem a parceria não há fazer nada. Já coloquei o bonequinho ali, ó, porque eu acho que é fundamental para vocês entenderem que o tempo está acabando. Como que eu estou querendo dar esse bate-papo nosso? Vamos falar do cenário nacional, vamos fazer o cenário local depois. Ok?
Qual é a primeira informação que nós precisamos nivelar aqui? Quando a gente fala de recursos públicos, os atuais vereadores são velhos dois, o que eu conheço, tem mais algum? Três? Desculpa, quatro? Muito bem. É que eu não conheço vocês, conheço só alguns. Excelente participação. Vocês elaboram o plano plurianual, a lei de diretrizes orçamentárias e a lei orçamentária anual. No recurso, na esfera federal, nós temos esse seguinte quadro: 40% do que é arrecadado vai para pagamento de juros, dívidas e amortizações. 24% para a previdência social. O que sobra aqui para os municípios e estados é 10,43%. Então, no âmbito federal, chegamos a um rombo: 65% do dinheiro está indo para duas formas. Alguma coisa está errada aqui. A falência dos municípios se dá por causa desses dados. Não existe matemática. Por mais que os quatro vereadores aqui presentes, agora hoje na minha GT em São Paulo, consigam emendas parlamentares, é que ela diante de um montante da loucura que vai para duas fontes. Aí eu pergunto: a previdência social não é o tema a ser discutido no país? Porque a questão dos juros, para o governador Colombo, que liderou todo o processo de amortização da dívida da União dos Estados, que era quase esperado que a União fazia com o Estado. Aqui vocês têm clareza de como a gente está mal na foto. Relações exteriores 0,12, assistência social 3,41. Nós temos toda essa estrutura no nosso país. Não é para dar certo, não é? Vamos começar, eu acho que essa frase aí que é marca, ela resume bem o que a gente tem que fazer aqui. Nós não temos condições de ter qualquer ação pública sem a parceria da classe econômica. Não existe. Os dois têm que sentar na mesa, discutir, popular, perde um, ganha outro, perde, ganha. Mas não tem como, tem outra saída. O desenvolvimento econômico acontece com as entidades de classe fazendo o debate. Para vocês terem ideia da crise do nosso país, o PIB brasileiro correu 3,8. Sabe o que ré é esse? É quanto está dando ré na sua casa, primeiro está dando puxadinha no mundo. A outra é quebrar o mundo todo e quebrar a parte de trás da frente. A mesma ré. Pois o país deu uma encolhida absurda. Essa encolhida deu porque o setor empresarial segurou, demitiu, não gerou impostos. As importações com problema, dólar caindo, não tem jeito. Agora, imagina para recontratar todo esse povo de novo. Vamos imaginar qualquer... Imaginar uma farmácia, Sandra. A farmácia tinha 3 empregados. Demitiu 2. Esses dois foram demitidos, estavam treinados, capacitados. Até voltar a contratar de novo esses dois, ser realocado no mercado, vai chegar quanto tempo? Esse custo da mão de obra é muito alto. O rombo do PIB está aqui, ó. O PIB brasileiro veio em 2010 numa queda absurda. Acompanhar o PIB significa a crise econômica que nós estamos vivendo. Esse slide, que está em inglês, ele mostra uma situação que é pouco divulgada no Brasil. Mas nós, empresários, conhecemos bem. Veja, nós temos um problema, vereador, que é gravíssimo, que é a produtividade da mão de obra em relação aos outros países. Então, o empregado aqui do Brasil, em relação aos Estados Unidos, ele produz quase a metade no mesmo tempo. O que é isso? É falta de formação de ensino básico. Essa falta de produtividade é que acaba acarretando maior custo para o produto brasileiro. Esse diagnóstico é feito no município. Por isso a importância de uma educação de básica ser bem aplicada para que essa mão de obra local possa produzir com melhor qualidade. Isso nos assusta porque isso implica
que quando eles fabricam um carro aqui no Brasil, nos Estados Unidos, com máquinas, inteligência, eles conseguem produzir quase 4. Isso numa conta rasa. Então você vê, quando a gente fala em produtividade, o nosso país, além de ter uma carga horária superior de 44 horas, a mão de obra não produz igual a um país desenvolvido. Isso são dados científicos. Então você compara o Brasil e ele está comparado à região do Pacífico com a região da Ásia. A Latinoamérica, que é o verde bem superior, o vermelho, que é o restante do mundo, Estados Unidos, lá em cima. Investir em educação impacta diretamente no desenvolvimento econômico. Quando vocês têm uma matéria legislativa de educação, vocês vejam aonde que ele vai impactar. Ou vocês acham que é fácil contratar alguém, capacitar? Isso aí é um X importante. Então, o que a gente tem de previsão aí no mercado econômico? Nós vamos ter no mínimo 2 anos de retração. Essa retração, gente, só aconteceu em 1929, quando o Oscar Luiz acabou com Getúlio Vargas. Quando Getúlio deu o golpe, em 32 teve a Revolução em São Paulo, em 37 o golpe de Estado, em 45 saiu Getúlio e entrou Dutra, depois Getúlio voltou de novo. Há quanto tempo? Nós estamos vivendo uma crise sem precedentes. Mas no momento desse crise aguda, nós temos que tomar decisões. Ora, os empresários têm que demitir, que é uma decisão sempre muito difícil, mas sem poder ele quebra toda a cadeia deles. Ora, legislativo, agora aqui no principal, tem que decidir. Ora, pela redução de impostos, porque na hora que faço um problema desse, acaba atraindo mais mão de obra e desafogando. A gente vai ver a questão da burocratização que impera hoje todo o negócio. Então, esse é o momento. Em crise, é todo momento de achar soluções em parceria, poder público, municipal e empresariado. Porque isso gera para a sociedade emprego e renda. Nós, no Brasil, acabamos tendo uma mentalidade de demonizar os empresários. Muito pelo contrário, como os políticos, né? Nem tudo é ruim, nem tudo é muito bom. Mas esse é o papel hoje que a imprensa está colocando na cabeça dos brasileiros. Todo político é vagabundo e todo empresário também é vagabundo. Muito pelo contrário, deve ser uma proporção de 90% que estão querendo trabalhar, fazer a diferença e estão sendo pegos por uma pequena maioria. Sexta-feira, acho que a Sandra tentou conversar comigo, eu estava dando um curso de compliance para as empreiteiras de Santa Catarina. E as empreiteiras, os empreiteiros, quando a Sandra oferece, me chama claro. Tudo que fala um pouco, grupo os empreiteiros. Mas o papo deles é diferente. Eles se envolveram pagar, a coisa não vai. Como se estabelece esse novo relacionamento? É isso que a gente precisa discutir. Essa é uma lição difícil para vocês que estão lidando dia a dia, que vão lá nos seus gabinetes ou seus pertences, acostumados a pedir favor e reclamam da comissão. Mas é a própria população que pede para o seu político se corromper. E é isso que a gente tem que estabelecer esse novo laço. Esse novo laço que você vai dar, a gente tem que trabalhar com o político do município. E não pretender você. Essa é a carreira que a gente tem que ter. O físico do Uruguês, Deus, diz que toda previsão é perigosa. Nosso país hoje é um monte de palpiteiro, né? Eu que sou formado em administração, acho engraçado, a gente vê palpiteiro em tudo, gestão, e acaba não estudando, não dando realmente atenção a dados, a números. Então a gente não pode ir pela onda também, né? A gente tem que acabar vindo, analisando e não pegando a primeira informação dizendo que ela é verdadeira. Isso tudo que eu falei, por pior que pareça, a nossa expectativa é que o Brasil volte a crescer. E quando ele voltar a crescer, o segmento empresarial tem que estar preparado para reaquecer a economia. Esse é o momento que nós temos, apesar de um término de mandato, isso
independente deve fazer uma agenda para resolver os principais gargalos do desenvolvimento econômico do município e promover o crescimento. Porque quando chegar o momento da virada, e essa virada vai acontecer, essas crises no país já se mostraram cíclicas, já aconteceu outras tantas, é o momento de estar preparado para isso. Então, o que a gente tem que pensar é de forma positiva, né? A forma dele do ministro que fala, a coisa vai mudar. Em todo lugar, a gente precisa estar pronto para a mudança. Precisamos ter agilidade para a mudança. Precisamos ter políticas públicas para trazer as empresas para cá. Veja, quanto mais se investe em empresas do município, maior o recurso fica no município. Não adianta querer catar uma multinacional nessa altura do campeonato, que você vai ter que subsidiar uma grande parte da sua transferência, do que nem investir nas empresas do município. Investir na empresa do município é retorno direto. Ele fomenta os empregados, fomenta o ISS, fomenta o comércio. Ele tem um impacto muito grande. Dá um exemplo para o amigo assunto. Se ele tivesse entrando em vapor, não vou dizer para vocês, não vou falar muito sobre o assunto, mas ele com certeza é retorno para o município do assunto. Se tiver pessoas internadas, vai ficar a família em hotéis. Se vir a família, ele vai ter movimentação do comércio, vai movimentar o transporte, vai movimentar a cidade. Um hospital, ele é sim um grande comprador, ele tem uma folha de pagamento interessante, mão de obra qualificada. Então você vê, entre você ter uma empresa qualquer e ter um hospital, olha a folha de pagamento dele, você vê o impacto da economia. Nós temos hoje um cenário e uma dúvida, né? Se a crise econômica gerou a crise política, ou a crise política gerou a crise econômica? Aí a gente foge à ideologia partidária, mas para poder fazer um debate isento, no campo de ideias, a gente tem que saber que surgiu uma outra. O que aconteceu para dar essa virada? Muitos desses fatos hoje acontecendo no país, a gente vai ter entendimento daqui a 15, 20 anos. A gente não sabe quem eram os players de jogo. A gente não está entendendo quem está jogando ali por trás, jogando. É uma situação muito difícil. Quais são os interesses dessa toda essa movimentação? Mas o que está hoje em jogo é centenas, milhares e milhões de empregados que estão sem mínimo de rumo. E o seguro-desemprego terminando, a geração de renda caindo. E um detalhe que muitos não acabam percebendo. Hoje no Brasil, menos de 50% tem carteira de trabalho registrada. Então a gente tem o seguinte arranjo. Metade já está fora do mercado de trabalho. Essa metade que sobrou, nós temos 10% dele desempregados. Se a gente for realmente ver o número de desempregados do país, é muito maior. E quem circula por São Paulo e Brasília, eu tenho essa constância de fazer esse voo de duas praças, Brasília é assustadora a quantidade de desempregados, de gente pedindo na rua. E não é só craqueiro, o pessoal não fez cooperativa, foi para a rua porque não tem dinheiro que não tem. Essa é a realidade que é assim todo o país. São pessoas que estão movimentando de cadeias sociais e estão indo para baixo. Situação idêntica está acontecendo nos grandes municípios do interior do país. Surgimento de novas favelas. Isso é uma realidade, se impõe. Essa informação é muito importante, porque quando o vereador vai tomar uma decisão, ele tem que saber exatamente o impacto da decisão dele, quando ele tiver uma beneficiária de determinado grupo empresarial, que é importante para o município, e que tem clareza da dificuldade da vida do empresário. Eu, particularmente, quando eu pago simples, eu fico todo precário, porque a gente não tem retorno nenhum. Você não tem retorno na saúde, porque está no plano privado, educação está no privado, segurança privada, porque o Estado não cresce retorno. É esse retorno que nós temos que ter deixado, e essa é a participação do vereador, é decisiva na mudança dessa cultura. Porque o prefeito não consegue tocar sozinho, ele toca com a vereança.
O legislativo tem um papel, nunca tem que pedir emprego junto com o prefeito. Ele tem que buscar soluções com os prefeitos. Quando a gente fala das duas crises, a econômica com certeza é mais fácil resolver. Resolve através de uma política cambial daquele governo que está em. A gente tem essa clareza. O problema do país hoje é resolver a crise política. Esse é o X da questão. Como que a gente resolve esse impasse político no país? E essa crise política é que ela realmente está amarrando o processo econômico. E essa pergunta que eu faço a vocês. A crise política vai acabar quando? A crise acaba quando? Quando a gente resolver a crise política. A gente não tem dado para encerrar a crise política. Como que isso, quando que essa crise econômica surgiu? Ela surgiu porque no Brasil o investimento é muito caro. Você tem investimento caro em educação, em automação, em infraestrutura. Tudo que o empresário quer buscar para se aprimorar é muito caro. Ninguém aqui consegue linhas de financiamento, de produção, nada. Absolutamente nada. Por isso, por exemplo, uma sugestão para vocês, candidatos e vereadores, as comissões de desenvolvimento econômico nas câmaras é muito bom, porque vocês conseguem, junto com o empresariado, os caminhos de financiamento, seja no Palestra, seja no BPE, alternativas junto com o segmento empresarial. Eu comento que os vereadores do município, do próprio Iguaçu, tem que sair das cessanias do seu município e ser protagonista de ações mais eficientes. Eles têm que buscar fazer, junto com o empresariado, atrair novos polos de desenvolvimento para Iguaçu. Iguaçu tem um marco na proveita, né? O distrito de São Miguel é isso. Ali que está o fomento de trazer, fazer a cadeia produtiva. Poxa, ali é uma coisa belíssima, para ter um centro de eventos, uma rede hoteleira, perto da capital, local para botar uma bonita na marina. É um local muito bonito. Precisamos é ter coragem para abordar temas que sejam estratégicos. O vereador tem o município do Porto de Iguaçu se desprender do varejo, né? Da quinquilharia do dia a dia, da perfumaria, eu sei que é difícil. Faço ideia que é muito difícil. Mas você tem que ter um planejamento, uma pauta que... Envolvimento estratégico do município, que possa realmente crescer e desenvolver a cidade. O que a gente hoje, independente do corrente partidário, o que nós temos hoje no país? Teste na balança. Quando vocês fizeram uma análise, se eu seguir na televisão, a balança caiu, nós pagamos de produzir. Pagou de produzir, pagou de vir FPM no município, pagou de vir FUDEB, pagou de vir FUNDAFUR da saúde. Quando você escutar isso, vai ter um efeito escola, né? Reverbera aqui no município. O ponto final de escola é no município. Menos dinheiro para investimento. Vão ter que reconfigurar novos investimentos, porque hoje a balança brasileira está mostrando sinais brutais de queda. Qual foi o erro, agora é a minha opinião, do governo, do último governo que se falou? Tentou segurar artificialmente contas de luz e petróleo. Não existe segurar a inflação de forma artificial. É um abuso de todo. Nós hoje temos tudo isso reflete nas contas públicas. Refletindo nas contas públicas, reflete em menos investimentos e custeio para os municípios. Esse foi o erro crasso do governo Dilma quando tentou segurar de forma artificial. Essa é a minha observação que eu faço. E por entender esse cenário, a gente viu hoje a dificuldade que tem nisso. Foi o preço alto que pagamos por isso. Quando a gente retrai de forma artificial esses valores, a inflação ela tem que acelerar. Quem fez o Banco Central subiu a taxa de juros.
que significa menos a taxa de juros elevada? Menos pessoas comprando. Menos pessoas comprando, desemprego. Essa lógica, numa segunda-feira à noite, no inverno, eu quero demonstrar para vocês como é importante a formação do vereador e entender a lógica da economia. A dinâmica da economia é muito, ela parece simples, mas não é. E aqui ela sintetiza bem isso. Quanto mais a inflação dispara, o Banco Central tem que saber o quê? É segurar a moeda, porque senão a nossa moeda não vai empurrar. Segurando isso, vai impactar diretamente no consumo de todos nós. O nome reparou que feijão subiu. Quando a gente tem essa leitura, a gente tem a leitura que está acontecendo é que as empresas locais estão vendendo, estão colocando placa de alunos. Ou isso não está acontecendo em Iguaçu. É isso que a gente tem que entender. Quando tem um cenário desse, nós, e a gente entende aqui essa nova política que nós queremos implantar no país, tem que ter um plano B, a aliança, junto com o executivo, de proteger o empresário local. Porque protegendo o empresário local, ele protege os seus juízes. Protegendo os juízes, a geração de emprego fica com um período mais ou menos regulado. É chamar para um pacto, né? Temos que ter um pacto com os empregos do município. Quem faz isso, que lidera isso, é o vereador. Esta é a função do vereador e do vereador. Esse papel de inteligência, de ir trabalhar com a comunidade, parte do vereador. O prefeito, ele não vai ter essa visão, porque realmente é o legislativo que pode sugerir essa aliança. A gente tem que fazer essa leitura. É mais fácil você pegar as empresas instaladas em Iguaçu, os seus CNPFs, escutar deles sugestões para contratar e o município promover esse desenvolvimento. Porque quanto mais tu descapitaliza o empresário, quanto mais ele fica magrinho, menos potencial tem o município de voltar ao crescimento. E um detalhe, todo empreendedor nesse país tem que ser maluco, porque carga tributária é altíssima. Retorno não existe. Infraestrutura ridícula nesse país, a gente tem que cuidar com bom sorte de quem quer ser empreendedor. Empreendedor, gente, é o cabeleireiro lá na comunidade, é a manicure, é a mulher que faz depilação, é o cara que vende cachorro quente. Essas são as almas que movimentam a economia do município. São tão importantes como o grande empresário também tem que ser protegido. Mas esse pequeno que faz, esse contrata um ou dois ou filho com a sua família, vendendo os dois sapatos, tem que ser promovido. Ideia simples, né? Que pode ter no município. Por exemplo, cooperativas. Cooperativas de manicure para compra de materiais. A Associação Comercial pode ser parceira disso. Ao invés de todo mundo para compra de material, tem uma central de compras. Nós podemos ter a questão da agricultura, vender de forma cooperada. É nos momentos de crise aguda que a gente está vivendo que podemos ter soluções inteligentes para problemas que nos afetam há muito tempo. A inflação, gente, não vai cair uma porrada só. Se cair uma porrada, vai quebrar o país. Então, primeiro passo foi congelar a taxa de juros. E aí, correndo bem, correndo mal, nós temos hoje o presidente do Banco Central, muito bom, entende o jogo. Mas ele vai ter que fazer o quê? Primeiro passo? É segurar. E depois começar a retrair, porque senão ele afeta a balança comercial. As dívidas do país vão reflexo muito direto. O que a sociedade hoje espera? Dos entes públicos e geradores. É cortar de cima de gastos. É colocar as contas em públicas em dia para atrair investimentos. Aqui tem um papel chave do vereador. O vereador tem que conhecer as contas públicas ou a sua assessoria, porque o vereador não precisa ser um doido de saber. Ele tem que saber bem, mas a nenhuma comunidade. Mas a sua assessoria pode fazer esse trabalho ali. E com quem tem aperfeiçoado? O vereador e a vereadora são lideranças que foram colocadas pelas comunidades.
E esse entendimento da conta pública, poder ajudar o órgão, sendo a situação, a posição, ele faz muito bem servido. Cabe ao vereador, quando essa é a principal função, que é fechar os olhos do público, ele tem que entender como poder. Ele tem que debater isso de forma constante, para saber as normas de todas, lei de responsabilidade fiscal. Nós precisamos ter esse entendimento para que os geradores possam fazer a primeira triagem das principais contas. E aqui é o que tem com vocês, tem que estar em sequência, né? Investimento já é emprego, já é consumo. Esse ciclo vicioso, que esse que está lá em Iguaçu, não é consigo. Ficar reclamando que a coisa está ruim não vai adiantar. É bom dizer que não vai sair de casa porque está chovendo, né? Vai ter que sair de casa para depois chover. Por isso a importância de gerar um ciclo vicioso de produção e renda. Somente produção e renda é que vão trazer qualidade de vida a todos. É isso que a gente precisa saber lá. Veja, isso é uma questão de análise histórica, né? Quando tem uma grande contração, o desenvolvimento vem depois. Por isso que o crescimento vai ser muito grande para aqueles que estão nos projetos encabritados. Veja, os municípios que prepararam o crescimento a partir de agora poderão atrair investimento para eles. Essa visão estratégica de um site é que vai depender da Câmara Municipal do Iguaçu preparar o município para receber investimentos. E escutar os empresários daqui significa que eles podem ter ideias, projetos engavetados e a gente pode deixar tudo maquiado para quando a economia reconhecer. Essa análise do cenário nacional, a gente já encerrou, porque é importante vocês terem uma clareza de como se impacta no município. Não adianta só o prefeito dizer que eu tenho dono do Ramon, que é meu colega administrador, porque tem que apresentar soluções, soluções compartilhadas com a vereança. Veja, nós temos aí o excesso da burocracia. Como que a gente reduz a burocracia? É criando tipos de meritocracia do serviço público. Não é mais concebível a parte produtiva desse país estar trabalhando 12, 14, 6 horas e um serviço público com 6 horas. Não dá. É um deboche para o setor produtivo desse país. Nós precisamos ter dignidade para isso. A burocracia excessiva hoje é uma invento muito regras. Há uns 15 dias eu tive um prefeito Napoleão. Ele colocou a Praça do Empreendedor em plural. Ele colocou todos os órgãos públicos juntos para resolver a abertura de empresa. Isso é uma lástima, porque a abertura de empresa nesse país leva 5, 15, 40 dias. Ele colocou todos os órgãos para que um dissesse não para o outro, estava tudo em frente ao outro e resolvia. A burocracia hoje ela tem que ser combatida de forma brutal. É impressionante como uma máquina pública está enterrada. Enterrada pela lei de 1.666, que precisa de uma renovação. Está enterrada pela lei de serviço público, porque não permite a gente discutir a estabilidade do serviço público, com meritocracia e segredo. Não é? A gente, eu fui servidor público federal, pedi exoneração em 2011. E vejo que para melhorar a vida do setor, porque aquele que trabalha, você vai ter que, infelizmente, produzir e focar onde? Focar no Estado, ou aquele governo que determinou pelo seu foco. Educação, segurança, saúde. São áreas que precisam estar muito bem capacitadas para atuar. Educação básica, saúde básica. Se nós não tivermos distribuir o pouco que tem uma grande fatia, nós não vamos ter investimento em qualidade. E essa é uma questão de discussão nacional. Não passa essas decisões pela Câmara. Nem a lei do meu amigo, nem agora. O que passa é o quê? Planejamento de compras da prefeitura, compra de registro de preço, compras consorciadas da prefeitura, que essa vereança pode cobrar.
que não é possível poder carros em Iguaçu não poder comprar em algumas ações conjuntas. A legislação permite com software e Guarulhos software também. Essas formatações de políticas públicas podem ser sim desenvolvimento e prestígio das empresas locais, por exemplo, dos três municípios. O clima que se usa em Iguaçu é o mesmo que se usa em Guarulhos Nacionais. O que difere é que o prefeito quer descentralizar. É o mesmo processo da região metropolitana, no qual a Sandra acompanhou comigo, que nenhum prefeito acompanhou a criação da região metropolitana e tinha medo de perder poder. O que a gente tem hoje é a perda de qualidade de vida, porque ninguém decide nada de nada e fica todo mundo sem nada. As compras públicas, elas precisam ser muito melhoradas. E aí eu faço a pergunta, alguém aqui já viu a merenda do município de Iguaçu? Como é a qualidade dessa merenda? Porque essa merenda que está sendo comprada é do município de Iguaçu? Como que as compras públicas da prefeitura de Iguaçu estão incentivando o empreendimento local? Como que a gente pode fazer isso respeitando as regras jurídicas? Como que a gente pode preparar melhor isso? Ou você acha que a prefeitura, certo, são várias, compra de fora, não entrega, deixa aí a receber. Então, esse envolvimento envolver os pequenos empresários nos processos de compra pública, veja também que o município não quer o pequeno empresário. Né? Porque se o município não pagar em dia, vai quebrar. E ele quebra fácil, porque é um papagaio que se. Na hora que ele comprou, ele não pagou com permissividade, com certeza ele quer. Aqui tem outros dados também que só reforçam aquilo que a gente conhece e são dados do Banco Central. A principal dificuldade para as empresas cumprir com as obrigações legais. Olha, é o número de excesso de leis, complexidade, frequência de mudança. É só pegar as leis municipais de Iguaçu e a gente faz um apanhado. O que está enterrando a economia local? Vocês vão ver que existe. Olha só a percepção de burocracia na pesquisa de 2012. A burocracia de serviço público é para evitar o uso indevido de recursos públicos. Gente, o uso de recursos públicos dá uma leve transparência dos atos. Só isso. Licitou a obra. A empresa ganhou. Está ali o PDI, benefícios, despesas indiretas. Está o fator K, acompanha a obra. Acabou só. Fiscal, averiguou a obra, tudo ok, é transparência e não é burocracia. E aí tem aquela mentalidade que burocracia é mal dispensada. A questão dos cartões que a gente liga, né? Ou para informação de carinho. Agora vindo a parte do papel do vereador. Não há dúvida e não há outro entendimento para a comunidade que o vereador é a pecinha, a chave na articulação. Vocês têm que estar cientes que vocês são a parte de desenvolvimento do município. Vocês, cada um, vereador que representa o candidato, tem seu segmento, tem a sua base eleitoral, mas ele tem que entender que ele faz parte do desenvolvimento municipal. A sua base eleitoral, o seu segmento que ele representa, só vai ter emprego e renda se a parte de desenvolvimento crescer. Nós precisamos ter a cultura de debater projetos que interfiram no desenvolvimento econômico, quem tem desenvolvimento econômico e a equidade de classe. Isso é fundamental. Não adianta a gente aprovar um projeto sem debate, sem crescimento e a pluralidade de vereadores. A pluralidade de vereadores que caminha para o desenvolvimento econômico do município. Essa que deve ser o entendimento de vocês. Vocês é que têm escutado a comunidade. Vocês sabem a questão da infraestrutura do posto de saúde daquela unidade que é importante para aquela indústria, importante é a escola. Porque se aquela indústria estiver longe de uma creche,
e a mãe não pode colocar criança, vai ter problema. Se o ônibus não passa, vai ter problema. Se não tem esgoto, vai ter problema. E quem tem esses movimentos finos são vocês, vereadores e candidatos a vereadores. O entendimento é que vocês conseguem estudar a comunidade que vocês representam e traz essas demandas para o poder público e a entidade empresarial. Não adianta criar uma área industrial, uma área de comércio, no ponto que ninguém passa. A mãe não tem como, vai ter que largar a criança no horário, não tem, não adianta. Essa infra é completa. Por isso que o plano diretor, não sei se vocês estão em debate ou não estão em debate, quando se projeta o plano diretor do município, tem que projetar ele para 15, 20 anos e para quando o município vai crescer com todas as janelas também, mas hoje sim. Em cima. Então, isso é, alça no motor para passar em Iguaçu. Quem prevê o plano diretor para aquela região? É a área PP? Não é a área PP? É um local bom para ter uma área industrial? É um local de logística? Fácil de locar, além do investimento na área? Quem que o município, a vereança está preparando para aquela região que vai se deslocar no eixo e desenvolver para lá? É isso que a gente tem que se preparar no município. A passagem pela vereança de vocês, além de representar a classe, vocês têm que ser novos professores do desenvolvimento. Eu acredito que, quando a gente terminar nessa apresentação, a gente vai ter um outro informe sobre o desenvolvimento. Não existe como o município crescer sem os empresários locais. Não tem como. Pode até não mostrar a Sandra que é presidente, mas vai depender da produção da agenda. Você pode ter agência política com qualquer segmento, mas você tem que trazer para o debate. As divergências políticas partidárias, elas são menores quando se trata de desenvolvimento local. Essa grandeza a gente precisa aprender, nós precisamos aprender. Nós temos que aprender que nós temos um foco só para o desenvolvimento econômico do município. Por isso que eu trago essa lâmina aqui, porque o vereador da oposição é tão importante para o vereador da situação. O vereador da oposição, que hoje no Brasil. Esquecer de ter oposição, e agora parece que voltou a acordar. Oposição é fantástico, né? Ele é o cara que vai ficar ouvindo, ele vai ficar fazendo a prestação de contas, ele vai verificar os dados dos recursos generais chegados para o Iguaçu, pode verificar na plataforma se comprou, como foi a compra, quem já comprou, e lá na plataforma dele, visto o Tribunal de Contas do Estado, conhecer tem que colocar a obra dele. Se o vereador for um cara curioso, não for o seu assessor curioso de oposição, a intenção é infernizar a vida dele como Ministério Público inferniza. Mas apontar ele para que ele resolva. E aí o vereador se destaca porque está acompanhando o trabalho do executivo. Não é criminalizar, é realmente acompanhar. E acompanha para crescer. O que temos hoje em Iguaçu, Ricardo? Temos 1.910 empresas atuantes. 13 mil, quase 14 mil assalariados. O total quase 15 mil. E a média salarial é 2.5. Aí é a minha formação. Eu olho o quadro desse e logo penso o seguinte. Eu vou atacar o item 4, porque na hora, a hora que eu melhoro o salário médio, eu melhoro os serviços do comércio da cidade. Na hora que eu gero melhores empregos, eu vou gerar melhor salário médio mensal. E esse é o problema do Iguaçu. Uma renda salarial baixa. E aí tem que perguntar para os vereadores qual é a proposta, que é complexo, não é solução de longo prazo, de curto prazo, para melhorar isso. Nós precisamos conhecer as empresas que estão atuando, abrir o segmento, eu tenho esses dados mais, pela apresentação ficaria impossível fazer isso nesse momento, mas os candidatos ao prefeito de Iguaçu têm que pegar e abrir o problema. Quais são os segmentos?
contra o registro da carteira, contra a cobertura previdenciária. Conhecendo as empresas atuantes, você vai ampliar aquelas empresas, você vai qualificar as empresas e vai impactar diretamente sobre mim. Nesse período sem dois pontos. O desafio que se impõe, amigo da sua, 3, 4 anos, é no mínimo chegar a 3,5 salário mínimo. Se você somar isso de impacto financeiro para o município, você pode ter o risco de dobrar o número de empresas atuantes no município. Olha como outra. Você melhorando um, você dispara o outro. Então, não tem como ter medo de ser um grande mora para abrir negócio no município. Na hora que abre o município, você está melhorando a qualidade da vida. Agora eu pergunto, aonde está esse empresário do Rio do Sul? Como que a gente chegou a essa média? Essa é uma atividade do vereador. O vereador tem que conhecer as principais empregadores, os principais segmentos, e trabalhar com esse segmento para que o salário se eleve. Ganhar melhor, todo mundo quer. Mas quando se ganha melhor no município, todo mundo fica melhor. Vai impactar o nome disso. Melhoria na educação, vai melhorar a questão da segurança, vai melhorar a questão da mobilidade, vai ter menos pessoas no gabinete de dentadura para vocês. Se vocês vissem a quantidade de município do próprio secretário do Ministério da Saúde de Santa Catarina, é uma grandeza. Então a gente precisa qualificar isso. Qualificar esse salário médio, por exemplo, é o pior de todo amigo assunto. Porque o médico vem para cá e ganha bem. Enfermeiro tem o melhor salário. Então você atrai médico para cá, você vai melhorar os intervalos, vai melhorar lote, vai melhorar a residência, o efeito de cachaça. E aqui nas empresas de chão de fábrica, dá um exemplo da empresa da minha amiga Naira, ela tem que ver a escolaridade daquele pessoal. Escolaridade se resolve investindo em educação. Ele melhor pode ficar, ele vai produzir melhor. É essa ponto que você tem que fazer a relação. Aquela primeira slide que eu falei. A produtividade é baixa, porque o nível de instrução é baixo. Agora, não adianta olhar esse dado e ficar parado. É um dado que realmente preocupa o município. E aí tem uma parte que é o plano. Ah, isso é uma função do legislativo municipal, que é ter a comissão de desenvolvimento econômico, né? Essa comissão que opera os diferentes segmentos produtivos, fortalece o incremento dos estabelecimentos comerciais e faz o seu planejamento macro, atividade produtiva em desenvolvimento. E, acima de tudo, despertar novas vocações econômicas. Isso é planejamento a longo prazo. O que hoje nós estamos fazendo para pensar em negócio por 20 anos? E visando a sua implantação no espaço de tempo com a gestão pública e ainda de monitorar através da iniciativa pública-privada. Como? Instrumentos técnico-administrativos, plano do anual, suporte necessário para que, uma vez planejados, tenha o seu curso de implantação ativado e também possa ser avaliado periodicamente. Isso aqui tudo é planejamento que eu estou falando. Se a vereança não tiver um planejamento no final do seu mandato, nada adiantou. É isso que a gente está querendo propor, um planejamento, uma agenda com um desenvolvimento econômico para o município. Planejamento é a chave. Se você sentar, seja como vereador, seja como agente político, né, no executivo, sem uma meta para chegar, uma linha para chegar, nada é nada. Quais são os projetos que eu vou ter na minha base, no desenvolvimento do município? Como vai ter o teste na casa? Quais as comissões vai passar? Quais são as audiências públicas que eu preciso fazer? Se vocês perderem o varejo, vão chegar ao final do mandato sem nada feito. E ter a cultura do encorajamento do empreendedorismo.
porque sem criar cultura no município, empreendedorismo não adianta. Essa é a grande barreira. Você nota que é uma geração de empreendedores, geração que faz empreendimento. Isso começa na educação básica. Nós estamos fazendo um circuito na escola básica de fomentar as crianças a estudar inovação, tecnologia, mas que tenham realmente um caráter de empreendedorismo. Eu peguei uma pauta aleatória, mas com certeza vocês aí conhecem melhor que eu. O que hoje anseia a comunidade do Iguaçu, né? A duplicação da SC-408, o asfaltamento da rodovia estadual do Iguaçu de Jucas. Hoje foi no Hotel Terra Firme, o orçamento generalizado. É que mudou, né? Mudou esses números, virou. Hoje eu estava até comentando aquela história lá que quando tem parque virou uma bagunça, a própria casa não atualiza. Eu já acompanhei essas audiências do estado inteiro. E não dá pra. É uma loucura, todo mundo quer obra. Tu imagina que o Iguaçu discutiu um assunto com Florianópolis, é numa segunda-feira à tarde ser fundado em estado. Me permite? Claro. Hoje à tarde. Só me regionalizar. Em São José do Terra Firme, eu estava presente. Eu e o Mota, só os dois vigorosos que estavam lá. E essa ação, justamente que você colocou ali, ela estava elencada entre as 12. Das 12 foram escolhidas 3. E eu argumentei e pedi ajuda de outros municípios que têm interesse em outras obras e conseguimos emplacar essa ação com 400 mil para o orçamento. Que é um orçamento positivo. Exatamente. Aí eu pergunto: tem orçamento positivo no município de Iguaçu? Como tem? É outra discussão importante. Né? Como que a gente constrói essa questão do orçamento positivo? Eu acompanho muito isso em Brasília, o orçamento positivo do nosso parlamento, mas é uma ação que vai qualquer. Fica em todo mundo, né? Porque todo vereador fez uma cópia. É uma forma de também prestigiar todos. O orçamento positivo da União prevê 50% da entrada de saúde obrigatória e os outros são de livre escolha. No estado agora foi aprovado o orçamento positivo, ainda está engatinhando, mas com certeza vai chegar também na Câmara Municipal e Câmara Municipal. Eu vou dizer. Essa obra aqui é importantíssima para o Iguaçu. Isso aqui é uma obra que tem que estar construída pela vereança uma comissão permanente de debate. Essa é uma assunto que impacta diretamente para o crescimento, porque o Iguaçu cresceu com 100 cidades do Norte para Deus. Florianópolis cresceu e empurrou para o Iguaçu os problemas de Florianópolis. Então, a gente tem essa leitura. Ficou ainda totalmente congestionado e foi empurrando. Vou para São José, empurrou para Iguaçu, vocês vão empurrando para o Antônio Carlos e a tendência é de ter de Florianópolis a Joinville uma megalópole, uma cidade só. Isso em 30 anos, nós não vamos diferenciar daqui a Joinville. E do Iguaçu também. Então, só para a gente ter ideia de como está esse crescimento acelerado. Esse anel viário que é o condomínio que eu tinha comentado antes. Esse é outro assunto que a gente escuta de vocês. Mas o principal, né? Vocês, principalmente candidatos e vereadores, precisam conhecer a formação para o Iguaçu. E conhecer a formação para o Iguaçu, eu comento isso com a minha esposa, quando ela foi grávida, ela foi na primeira gestação dela, ela escutava todo mundo dando dicas de jogo para ela. A minha esposa teve jogo primeiro. Todo mundo que dava uma receita, dava uma receita para ela. A vocação do Iguaçu tem que ser a mesma história. Não adianta achar o palpite. Tem que ter estudo. Tem que saber a realidade dele. Nós temos que conhecer o município, as suas áreas de liberação permanente, o que que bom, o que bom. Veja o que aconteceu com São José. São José espalhou o loteamento, cada loteamento é uma residência, é a Jubaia. Há um inchaço,
e na República de Caxias de Forquilhas, uma série de documentos clandestinos, e aos 3-4 anos eu fiz o plano de eliminação do interesse social Santa Bárbara. Naquela época eu conversei com o prefeito Edésio, prefeito, aqui no campo do Fabrício, está começando a primeira favela de Santa Bárbara. Agora eu conversei com o prefeito Luciano Vidal, disse que a grana da favela só cresceu. Até porque ele quis fizer esse estudo. Quanto ao crescimento desordenado, não crescendo a vocação do município, o que vai acontecer é a organização. E depois de instalar a organização, você não consegue mais tirar. O ruim da valorização é você ter que dar condições dignas de moradia para aquela comunidade. E aí envolve uma questão complexa. Todo mundo quer escola perto de casa, todo mundo quer posto perto de casa, todo mundo quer que o lixão seja fora de casa. Aliás, resíduos sólidos é um problema seríssimo para o negócio. A gente já está passando na BR ali, já estamos sentindo o dobro. Um dano ambiental que a gente tem que ser, alguém vai ter que arcar com esses danos. Daqui a pouco a vocação do Iguaçu, vou propor para vocês, é ter o lixão da Grande Florianópolis. Já tem, né? 26 anos. E outra coisa, não só o lixão, quem vai para Florianópolis todo dia, nós temos um livro, está ali em Barreiros, em São José, lá do que é pior do que o lixão do Iguaçu. O que a gente tem que fazer essa aliança aí, né? A gente sabe é ter realmente estrutura para ter realmente um debate diário disso. Porque do lado do lixão vocês sabem que pode crescer. É o urubu. Problemas sanitários, saúde. É bem complexo. Conhecer a vocação de educações é um estudo que vocês têm que fazer. Vocês daqui a pouco podem ter uma cidade educacional, uma tecnológica, tem que inventar esforços para isso. E ia fazer a conclusão dessa frase, que sintetiza muito o que a gente desenvolve, principalmente no mundo nacional, pelo apoio de São Paulo, que é a gestores públicos devem conhecer que o elemento-chave da sua atividade é permitir e mesmo encorajar o processo econômico. E só intervir quando existir clara razão para a proteção. Nós precisamos ter um estado ágil, enxuto e atender necessidades da população, principalmente aquelas mais carentes. Não há dúvida disso. Temos que dar uma atenção para resgatar e trazer o setor produtivo. Mas menos Estado que faça interferência no processo produtivo, melhor. Menos taxas, menos regulação, é isso que nós precisamos. Eu quero agradecer, é tão bom ver uma plateia que está tentando acostumar a falar bastante. Eu sei que a turma gosta de falar, mas essa iniciativa de vir aqui, escutar e debater é importante. O fato de ouvir, né, vereadores é muito importante. Esse debate tem que ser promovido de forma cívica, sentado na mesa dos vereadores, discutindo, vendo as diferenças, porque o crescimento do município passa, eu falo exaustivamente, pela produção de riqueza. E produção de riqueza é trabalhar com dados, trabalhar com informações. Eu trouxe outros arquivos. Até dados econômicos, acho que não tem necessidade, vocês devem conhecer bem. Mas para toda a plataforma da vereança, vocês têm que estudar os dados do IBGE. Não adianta pegar um dado do DH. Ah, o DH de Iguaçu é zero, não sei o quê. Acho que é 0,09. Tem que pegar o DH de Iguaçu e destruir ele. Pontinho por pontinho. Aonde está o problema de Iguaçu? Sanidade, educação. Porque o índice de DH é uma conta prévia. Vamos lá. Pega 10, se vocês tiverem uma conta de 10, uma com 5, a média é 7,5. Passaram na prova. Mas vai se arrastar aquele problema dos 5. Vocês têm que pegar os dados de posição atrativa desse município e trabalhar. Essa é a função da situação municipal. Ela pode passar esse release para vocês. Olha, fechou tantas empresas em Rio Açú. A Lua e o Caxinho está deixando a bomba nova. Essa comunicação entre as duas partes é importantíssima. Para que vocês também monitorem e sintam afeto. Porque o primeiro a quebrar, que são as empresas, vão estar o quê? Desempregando e vai estar com seus gabinetes pedindo alguma coisa.
Então é melhor proteger os empregos da cidade, fazer essa estrutura andar, porque vocês podem até inverter, vão ter uma fartura de mão de obra. E mão de obra tem que ser qualificada constantemente. Aí vai. É outro trabalho da mesa. Ir nos pingos, buscar a capacitação para cá, patrocínio do Sebrae, pegar a cabeleireira, treinar ela para não pegar a cabeleira da. Nós só temos essa. E esse segmento que a gente, que a gente fala desse empreendedor individual, ele tem uma renda muito superior aos salários mínimos. Muito superior. Essa produção de soldados, leite, mecânico, e são os dados que inferem. É só dar condições para que o pessoal se desenvolva. Quero agradecer a paciência de todos, sabe? Obrigado pela oportunidade, estou sempre à disposição. E vamos em frente, porque vocês têm uma eleição aí, não vai ser fácil e sem dinheiro. Até mais. Bem, escutar o Adriano é sempre um privilégio. A questão de quase 2 ou 3 anos, né, Adriano, que a gente tem uma parceria aí de conhecimento junto ao Pontes, que hoje eu coordeno, mas o Adriano também tem uma participação muito expressiva, já coordenou o Pontes, que é o Conselho Metropolitano para o Desenvolvimento da Grande Florianópolis. E lá só tem aproximadamente 35 entidades da sociedade civil organizada. E a CIBIG é uma das representantes, e eu tenho escutado a honra. Caiu em um colo, agradeço a Adriana, de estar coordenando o ponto, e a gente tem essa visão muito mais do que está acontecendo com o nosso município, do que está acontecendo com a região da Grande Florianópolis. Eu quero agradecer a Adriana, é uma solidariedade dessas pessoas que a gente passa horas conversando, e ele traz números, e ele explica, e a gente consegue ter uma visão bem ampla e clara das coisas, né, da economia. Então, essa é a nossa participação da CIBIG, trazendo os senhores, alguns já são vereadores aqui já de tempo, né, que tem que estar um excelente trabalho no nosso município, outros são candidatos, e que os candidatos pensem, reflitem, porque para representar hoje uma comunidade, um município, não é coisa simples, não. Então precisa ser mais do que político, precisa ser gestor, precisa entender de economia, precisa entender de educação, precisa entender de desemprego, precisa saber aqueles números, índice de IBGE e um monte de índice. Então não é fácil. Aqueles que pensam que vão ser vereadores para composição, para ter um ganho extra, por favor, esqueçam. Não é isso que nós, empresários, nós, munícipes, estamos precisando. Estamos precisando, sim, daqueles que solucionam os nossos problemas. Esses é que são dignos do nosso voto. Não façam suas campanhas baseadas em trocas de dentadura, cá seja lá o que for. Façam suas campanhas voltadas pela conscientização daquilo que os senhores têm capacidade e habilidade para oferecer aos nossos munícipes. Então, esse é o nosso recado. Espero ter contribuído. A CIBIG quer um paradigma mesmo de trazer a classe dos vereadores, da classe legislativa, para junto com a classe empresarial podermos juntos crescer, mais que crescer, desenvolver. É preciso ter coragem, mas nós vamos transformar esse município. Bigosco não será mais município dormitório, como foi sempre dito. Temos que transformá-lo, e para isso é necessário consciência, ética, dedicação e trabalharmos juntos. Todo palestrante que vem aqui, a gente sempre acaba trazendo um amigo. Mas o Adriano, como meu amigo, até quero acrescentar que ele veio aqui graciosamente a meu pedido, emissão dele também como pessoa, poder propagar o conhecimento dele, e assim as pessoas ficarem sabendo quanto podem contribuir, quanto podem melhorar com a nossa rua, com o nosso município, com o nosso estado, com o nosso país e com o mundo. Tem
temos que pensar, temos que dar o nosso melhor. Então, Diana, quero te oferecer a revista Boston Magazine, que está aqui, a editora Maria Zélia, minha amiga. Nós temos uma parceria, ela faz um editorial muito bacana, traz alguns empresários aqui de Iguaçu. Você vê, como recordação, tem inclusive também uma matéria que nós escrevemos. Obrigada a todos. Se alguém quiser fazer alguma colocação, estamos em poucas pessoas, eu acho que podemos fazer aqui um pequeno espaço. Fiquem à vontade. Ninguém gostaria de falar alguma coisa, elogiar? Pois não? Tem uma informação. Boa noite a todos. Eu fui secretário de planejamento em 2007 para colocar dois portais. Um na divisa por São José e um na divisa por Tijucas, em Morências. E a doutora Patrícia, temos dois que verificam que vem lá, eles não aceitaram os nossos portais no município. Temos um aqui, na Secretaria da Mulher, em cada vez que a gente está pronto, tem um portal que eu faço primeiro ali, né? A Secretaria do Poder do município estado. Brasil, as três, é o mesmo portal que vem daquele lado do município. Agora, qual o nosso município? É contar para a PS, muito bem, que eu não tenho que e não tenho que entrar no meio total. Passei o portal para a São Miguel, para o Vídeo, para essa comunidade, para ser colocado, e aí o nosso bicho já está impedido que o município coloque o portal. Então, o município já tem que fechar o portal. Mas já é um visto de federalização, não tem isso. Então, assim, respondemos e ficamos à vontade. Caso os senhores necessitem de uma outra palestra, queiram receber algumas informações, a gente está no nosso livro, nós podemos até passar o contato com a Adriana, e a Adriana está sempre disponível, né, para esse setor de gestão pública, é o conhecimento, é o que ele conhece. Então, quero agradecer a Cristiane Gomes, esteve aqui nossa diretora, Zelina, Matheusinha, Betada TV, que infelizmente por uma questão de Wi-Fi não pôde levar ao ar, mas nós estamos gravando e amanhã pela Betada TV vocês podem assistir. Alguns diretores que estiveram presentes, nosso assessor Alexandre de Comunicação, seu Hermes, Juliana, a imprensa aqui presente, Carlos. Enfim, alguns candidatos que eu conheço, outros vereadores que também conheço. Maria Clara, obrigada. Enfim, a todos vocês, paz e consciência. Obrigada. Agradecemos a presença de todos que prestigiaram.